Olá pessoal, tudo bem? Hoje vamos aprender a música Tá Escrito do Xande de Pilares, tá? Então essa música tá em Fá maior e a batida que a gente vai usar nessa música é essa aqui, ó. A gente vai fazer assim, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Vou fazer mais lento, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. E os acordes do início são o Fá maior, o Dó maior, o Si bemol. Depois ele vai voltar pro Fá pra fazer Sol menor, Dó com sétima e Fá. Quer ver, ó? Eu vou pôr aqui no início pra vocês aqui, ó. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se não me encontrar essa amor, vai saber esperar a sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se não me encontrar essa amor, vai saber esperar a sua hora. Então agora, depois ele vai fazer o Fá com sétima e o Si bemol, tá? Então ele vai fazer. Às vezes a felicidade não vai chegar, não. Aí vai fazer o Fá, Sol menor, Lá menor. Ré e sete, Sol menor. Sétima e Fá. E depois repete, quer ver? Às vezes a felicidade demora pra chegar. A gente não pode deixar de sonhar. Porque a gente não pode viver. Ninguém vai poder agradecer. Não pode ser. A gente é só um que pode deixar. A gente é só um que pode viver. Ok? É só treinar, consultar os acordes na internet ou tirar as dúvidas aqui com a gente aqui, tá bom? Valeu!